Hoje eu vou apresentar para vocês um teclado mecânico extremamente versátil e compacto e que pode ser utilizado com iOS, com Windows, com Android, com Mac, via Bluetooth ou via cabo. Extremamente versátil e compacto. Então, enquanto roda a abertura, se inscreve no canal e marque o sininho para receber as nossas atualizações. Antes de começar o vídeo, uma oferta muito especial de um parceiro Portal BRX para vocês. É a GVG Mal, um desconto especial do Windows 10 por menos de R$ 60. E ainda, vocês utilizando o código PB20, ainda tem um desconto especial BRX para vocês. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, com link com tutorial para vocês saberem como comprar e mais os links com as promoções de Windows e Office especialmente para vocês. Este teclado da Acol veio pela Gearbest, o modelo 3068 Silent. É um teclado perfeito para trabalhar. Ele é compacto e conta com várias conexões com vários dispositivos ao mesmo tempo. Vamos ao unboxing do teclado e depois aos testes com ele. Vem com essa capa por fora e o teclado aqui dentro. Vem com o manual, vem com um protetor por cima das teclas. É extremamente compacto, pesadinho, é um teclado firme para ficar na mesa. Vamos deixar ele aqui por enquanto e ver os outros acessórios. Ele vem com teclas personalizadas, roxa, azul e cinza. Você pode mudar as cores dessas teclas. O teclado vem com cabo USB tipo C de 1,5 m, que é para carregar a bateria que alimenta a conexão Bluetooth 3.0, e é 3.0 porque não há necessidade de um Bluetooth acima disso. A versão 4 e 5 são voltadas para áudio, tem uma qualidade de som melhor. E aqui, para teclado, é mais do que suficiente o Bluetooth 3.0 e torna ele compatível com qualquer adaptador Bluetooth do mercado. Vem com uma chave para você remover as teclas que você quer trocar, simples assim. E aqui o conjunto de teclas adicionais que você pode colocar. Ele vem com um conjunto de teclas roxas, para as meninas, né, que gostam mais desse tom, que pode personalizar ele trocando as teclas de espaço, setas e do ESC. Enter também. As teclas azuis, como já tem algumas aqui, e as teclas no padrão cinza e a barra de espaço mais clara, que você pode utilizar qualquer uma dessas combinações. Vou deixar ele com as cores só com uma tecla roxa, outras em azul e cinza, para deixar variando um pouquinho para mostrar para vocês. Vamos aos detalhes. Aqui a conexão USB tipo C, para você ligar ele no PC ou Mac, via USB para carregar a bateria e utilizar ele no cabo. Do lado de baixo, ele conta com uma tecla para ligar ou desligar ele e as borrachas de apoio bem compridas e altas que ajudam a ele ficar muito firme na mesa. Achei excelente isso aqui. E além de ser um teclado bem compacto, é bom o teclado assim. As teclas não são barulhentas, né? Para o uso no escritório é bom um teclado mais silencioso, e ele usa o switch marrom, que é um switch mais silencioso. Ó. Ele não é um botão barulhento, não tem aquele clique do teclado mecânico gamer convencional. Isso ajuda para o trabalho, querendo ou não. Quem trabalha no escritório vai digitar muito texto, é melhor um teclado mais silencioso do que um teclado mais barulhento. Repare que nas teclas E, R e T, ele tem o Bluetooth, o ícone aqui embaixo de Bluetooth 1, 2 ou 3, que é as 3 conexões Bluetooth que você pode utilizar,
Então você vai utilizar a tecla FN mais 1 para conectar um Bluetooth, 2 a um segundo, 3 a um terceiro, ou o Alt Tab para conectar entre Bluetooth e o cabo USB tipo C. Vamos aos testes com esse teclado. Vamos à conexão do Bluetooth. Apertei FN e o Bluetooth 1, apareceu aqui ACOL 3068 BT1. Eu clico para conectar, ele conectou e já está funcionando com o iPad. E aí é só utilizar para digitar. As setas funcionando tudo normalmente. Vamos agora à conexão do Bluetooth 2 junto ao Mac. Repare que no que eu aperto o FN mais o Bluetooth 2, ele automaticamente desconecta do iPad. E aqui já aparece o ACOL Bluetooth 2. Eu clico em conectar e ele vai vincular ao Mac. E aí já está funcionando no Mac o segundo Bluetooth. Então é só apertar FN e o Bluetooth 1, 2 ou 3, que está vinculado à letra E, R ou T. Tem o escrito aqui embaixo, no rodapé da tecla. Como aqui também, o volume, o FN, o volume para mutar, ela está mutando o Mac, ou para aumentar o volume, ou abaixar o volume. Então tem os recursos multimídia também. O teclado é muito firme, reparem que ele não torce facilmente, bem compacto e resistente. O peso dele é um charme a mais, ele é pesadinho, é um teclado mecânico, então ele fica bem firme junto à mesa. Reparem o acabamento, as teclas são teclas altas, é o padrão convencional de teclado, e muito bonitas. As teclas têm um acabamento especial que não deixa apagar as letras facilmente. A qualidade dos botões, repare que é um botão bem feito, não é fininho nem nada assim, é bem resistente. Ó, são teclas bem firmes, ó, não dobram com facilidade. Tá aqui mais um produto GearBest. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo para quem tiver interesse em ter um teclado só para vários dispositivos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Obrigado por ter assistido o vídeo. Clique em gostei, se inscreve no canal, marque o sininho para ser avisado dos novos vídeos. E não se esqueça das nossas redes sociais, lá tem muitas novidades exclusivas para você. Tchau!